Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos aqui na cidade de Guaratuba, litoral do Paraná, onde chegamos aí com a aviação Graciosa via balsa. E como eu prometi, agora nós vamos retornar para Curitiba com a Expresso Maringá, que é um trajeto mais rápido direto. O ônibus parte agora às 15 horas, beleza? Então bora lá para mais uma aventura? Roda a vinheta! Aqui, galera, o centro da cidade. Vai ter ou está tendo algum evento? Olha aí que bacana. Estávamos lá no pier, bem bacana. Cidade bem legal. Mas nós vamos lá para a rodoviária começar nossa viagem, beleza? Bora lá. Quinze minutinhos de caminhada, galera. Já chegamos aqui na rodoviária. Mostrar ela só um pouquinho aí, até dar a hora de embarque, beleza? Aqui temos táxis, áreas de espera, alguns guichês. Penha, Expresso Maringá e a Graciosa. Temos uma lanchonete e alguns carros parados aí na plataforma. Dois carros da Princesa a serviço da Expresso Maringá. Quem sabe não vamos em um desses Vistabus 340. Bom, galera, o carro será esse mesmo. Como eu já disse, ele é um Buscar Vistabus 340. Carro de prefixo 52501. E a mecânica dele é Mercedes-Benz. Chassi e motor Mercedes-Benz. E bora lá embarcar. Carro bonito, hein, gente? Olha. Já vamos ver quantas poltronas ele tem. 41, 42. Opa, tem mais duas aqui. 43, 44 poltronas.
pouco diferente, né? Não tem geladeira, então não vamos ter águas. Banheiro limpinho, tudo ok. Ele possui piso amadeirado, não possui descanso de pernas, só apoio de pés, porta-copos central, tomadas USB, cinto abdominal, reclinação, ó, quatro dedinhos, boa. Ar-condicionado e luzinhas de leitura, tudo ok. Uma poltrona bonita, ó, encosto de cabeça alto, aveludado, num tom azul e preta. Poltronas bem bonitas. E aqui atrás, duas poltronas um pouco diferentes. Ar-condicionado separado. Interessante o carro. Olha, gente, como aqui atrás é um pouco diferente. Olha a saída do ar-condicionado. Até tem uma quebrada aqui. Olha o espaçamento. Grande, tem um piso mais baixo e um piso mais alto com apoio de pés. O interessante é que o vidro aqui é maior e vai ficar melhor para fazer as filmagens, beleza?
No posto da Polícia Federal, embarcou um fiscal da empresa e ele conferiu todas as passagens novamente. Esse procedimento ou é da Expresso Maringá ou da Aviação Princesa. Bom, galera, é isso aí, 17h45, enfim, chegamos aqui em Curitiba. Viagem tranquila aí com a Aviação Princesa, a serviço da Expresso Maringá, o ônibus bem confortável. Demorou um pouquinho, porque pegamos algum trânsito, e de São José dos Pinhais para cá, foi um pinga-pinga danado, muita gente descendo aí do ônibus, beleza? Mas do resto, tudo legal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu. Obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até aquele próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.